Oi pessoal, estou aqui com mais um vídeo do Genshin, trazendo duas missões do mundo de Fontaine. Então já deixa o like no vídeo e se inscreve no canal. Terminamos a primeira, mas como eu disse, são duas missões. Essa daqui ela tem uma continuação. Então no dia seguinte vai estar liberada essa outra missão aqui. Thank you.
Terminamos a segunda missão, eu vou ficando por aqui, deixa o like no vídeo, se inscreve no canal e até a próxima!